Can I be your superhero? Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando um vídeo pesado hoje. Hoje vai ser mais um vlogzinho aí, muito importante pra vocês aí, ó, que quer um dinheiro extra, não sabe por onde começar, não sabe o que fazer. Você aí que tá desempregado, você que tá passando por um momento difícil na sua vida, velho, tô trazendo um aplicativo que tá super pagando pra vocês. Eu tenho provas, eu vou mostrar todo esse aplicativo pra vocês. Eu tô recebendo ali, tô conseguindo pegar na média 20 reais por dia nesse aplicativo, e eu vou mostrar pra vocês o que, que vocês precisam fazer pra conseguir também. Então fica no vídeo, rapaziada, já vamos deixando muito like, que esse vídeo tá vindo muito top. E vamos lá pro Polo. O Polinho tá ali fora, eu vou lá dentro dele, porque é melhor, porque, mano, dentro do Voyage aqui, pra quem não tá assistindo a reforma dele, olha como que tá aqui dentro. Tá muito bagunçado, muita sujeira. Então até limpar tudo isso aqui vai demorar um pouquinho. Então vou deixar o Voyage aqui, vou partir pro Polo. E lá dentro lá eu vou explicar todo esse aplicativo pra vocês, o que vocês precisam fazer pra também tá conquistando aí seu dinheiro. E também de conseguir de 20 a 100 reais por dia nesse aplicativo. Vamos ali pegar o celular, esqueci ali dentro, mano. E rapaziada, tudo que vocês precisam tá aqui, mano. Celular. Isso aqui é apenas a única ferramenta que vocês vão usar para conseguir tirar dinheiro aí da internet. E vamos ali no Polo ali que eu vou mostrar um pouquinho mais para vocês. Vamos ali no Polo. Vou mostrar aqui dentro aqui para vocês o aplicativo. Ai, tá quente pra caramba aqui dentro também, hein, rapaziada. Nossa senhora. Ai, vamos entrando aqui. O que vocês vão precisar fazer para também tá conseguindo aí seu 20 reais por dia. Ou até 100 reais por dia, mano. Vamos lá pro aplicativo. Pegar o celularzinho aqui. Nossa, rapaziada, tá muito quente aqui dentro. Vocês não tem noção, cara. Vamos fechar a porta aqui um pouquinho. Até que saiu o mormaço quente. Você é louco. E rapaziada, o que vocês vão precisar, mano? Aqui nesse aplicativo aqui eu tô conseguindo tirar bastante dinheiro. Tô pegando na base aí de 10 reais por dia a 20 reais por dia, dependendo o dia. Vamos entrar aqui, ó. É o TikTok, mano. Vamos aumentar a claridade aqui do celular. É esse aplicativo aqui, rapaziada, ó. TikTok. Esse aplicativo aqui é muito top, de verdade. Ele tá pagando. Você assiste vídeos no celular, né? Só que o mais importante dele é que é um perfilzinho quase igual o Instagram. Você tem seguidores, tem curtidas, tem like, tem visualização nos vídeos que você posta. E eu tô postando vários vídeos lá também. Se você não me segue lá no TikTok, segue lá. Meu nome tá esse aqui, ó. GaSantosTube. Só escrever aí que vocês vão achar. Mas o que, que é importante desse aplicativo, cara? Vamos clicar aqui, ó. Aqui vocês podem ver que tem muito vídeo mesmo. E pra quê? E por que esses vídeos aqui, rapaziada? Se você assistir esses vídeos aqui, eles te dão rubi. Vamos aqui na parte aqui da o mais importante aqui, ó. Vocês vão clicar, vamos começar de novo, ó. Vocês vão clicar aqui, ó. Aqui em cima aqui, ó. Nessa moedinha cor de ouro. Você clicou, vocês estão vendo aí, ó, que eu consegui R$35,95. Mas esse daqui é o que sobrou, rapaziada. O que sobrou, porque eu já tirei. Quer ver, ó? Vocês veem aqui, ó, retirada. Olha quanto que eu já tirei aqui, ó. R$75,95 desse aplicativo, usando apenas 4 dias de uso, velho. 4 dias de uso, rapaziada. Eu consegui tirar esse valor. R$75,95. E, cara, todo dia eu tô conseguindo fazer dinheiro aqui. E o que que é bom disso, mano? Você vem aqui embaixo, aqui, ó, vai ter várias missãozinhas pra vocês fazer. Por exemplo, aqui, ó, assista 3 minutos o vídeo. Aí todo dia vai aparecer esse daqui laranjinha. Você clica, assista 3 minutos, tal. Você clicou, vai assistir 3 minutos lá os vídeos. Ou se você não quiser vir aqui, já entra no vídeo e vai acessando os vídeos lá. Vai assistindo mais de 10, 20 minutos e vai subindo aqui em cima. Vocês vêm aqui, ó, são todos os amigos que tá vinculado comigo. E o que que vocês vão precisar fazer, rapaziada? Vocês clicando aqui, ó. Clicou na moedinha, né? Eu vou deixar meu código aí. Esse código aqui, ó. Vocês vão entrar ganhando.
E rapaziada, vocês entrando aí, ó, vocês vai lá no código de convite, vocês vai colocar esse código aqui, ó, 28209724 no código de convite, nesse código aqui, ó, código de convite logo embaixo do convidar e clica confirma. Você fazendo isso, já você vai ganhar um real e pouco aí, você já vai começar ganhando dinheiro para desativar. E rapaziada, esse aplicativo é muito bom, cara, que você fica assistindo vídeo, você vem aqui, ó, fica assistindo vídeo. Tem vários vídeos, você pode postar vídeo no seu, vai aparecer as missãozinhas. Poste dois vídeos por um vídeo por dia. Posta um vídeo para ganhar não sei quantos rubi. Compartilha. E vocês vai compartilhando e vai ganhando reais aí a partir dos vídeos. Todos esses vídeos aqui, ó, vocês vão assistindo. Esses vídeos sim, você vai se entreter muito. São vídeos muito top. Vocês vão curtir demais. E eu recomendo super, super vocês baixarem esse aplicativo aí, ó. Eu vou deixar o link na descrição, rapaziada. Vai na descrição, que lá vai estar o link que eu vou estar disponibilizando para vocês colocar ali, começar ganhando dinheiro aí no TikTok. E eu vou deixar meu código aí também. Vocês vão lá no código de convite, como vamos lembrar vocês aqui, ó. Vocês vêm no código de convite aqui. Vocês vão colocar meu código. É esse código aqui, ó. 28209724, coloca esse código aí, você já vai começar ganhando. E rapaziada, feito isso, mano, vocês vai começar ganhando aí dinheiro todo dia, você assistindo um vídeo, compartilhando os vídeos, postando vídeo. E rapaziada, vocês para ganhar bem mais dinheiro, vocês vêm aqui, ó, convidar. E vocês clicando em convidar, vai surgir um código seu, rapaziada. Esse código seu, você vai e passa para seus amigos, fala para eles baixarem e colocar seu código também no aplicativo. E vocês também vai se unir com eles aí, você vai ganhar dinheiro todos os dias fazendo isso aí também. E é isso aí, rapaziada. Mais um vídeo aí monstrão para vocês. Espero que vocês tenham curtido. Velho, esse vídeo tá, esse aplicativo tá super pagando. Já tenho aqui vários depósitos aqui que eu fiz na minha conta. Ó, esse valor aqui, ó, R$41 eu fiz em um dia. Em um dia, rapaziada. Aí vocês vêm aqui, ó. Aí ontem, tipo assim, eu fiz R$41,95, ontem eu fiz mais R$10 e fiz ao total de R$50,95. Ao total do aplicativo eu peguei, vamos ver aqui, 78, vamos ver aqui, vamos vendo aqui, deixa eu ver, R$76,95 a prova aqui, ó, o aplicativo tá super pagando. Então, rapaziada, recomendo vocês, você que tá desempregado aí, não tem dinheiro, mano, aplicativo monstro pra vocês. E lembrando, coloca o código lá que eu passei pra vocês, vai estar tudo na descrição. Baixem aí o TikTok, mano, e vocês vão ver como que vai acontecer as coisas, mano. Você vai conseguir realizar muita coisa com o dinheiro do TikTok. Vai ser um dinheiro extra pra você abastecer seu carro, pra você fazer suas coisas. Então é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. E mano, vamos deixando muito like, rapaziada. Todos os aplicativos que tiver pagando e eu tiver testando e tiver realmente as provas, eu vou estar disponibilizando aí pra vocês, vou estar trazendo mais vídeos. Se vocês quiserem mais vídeo assim, vocês deixem aí nos comentários também que eu vou estar trazendo. Rapaziada, baixem o TikTok, vai ser um dinheiro extra pra vocês aí, demorou? Coloquem o código aí, tá tudo na descrição, o link onde vocês vão baixar, meu código. E rapaziada, é isso aí, mano, tamo junto, obrigado por tudo. E logo, logo vai vir muito vlog. Tô trazendo os aplicativos que estão pagando aí, porque tá meio difícil as coisas. Então, rapaziada, se você estiver precisando de dinheiro aí, uma maneira de tirar dinheiro fácil, tô ajudando vocês aí. Então é isso aí, tamo junto, obrigado por tudo, tamo junto, é nóis e fui, mano.